Good morning, 47. Your destination is the coastal town of Sapienza, also known as the Jewel of the Amalfi Coast. Your target is a former client of ours, Silvio Caruso, a brilliant but troubled bioengineer employed by the Ether Biotech Corporation. Renowned for his early stem cell research, Caruso is now reportedly working on a far more disturbing project, a DNA-specific virus able to infect anyone, anywhere in the world. Imagine a bullet, fired in any direction, passing through countless bodies without inflicting harm, invisible and undetectable until it strikes its target. A world of armchair assassins killing with impunity. This is what awaits us, unless Caruso is stopped. Our client, one of Ether's major private stockholders, wants the project cancelled on ethical grounds, but without destroying the company in the process. She has asked us to eliminate Silvio Caruso and destroy the yet unfinished virus prototype. You will also need to deal with Caruso's lab head, Francesca DeSantis, a high-level Ether employee and cutthroat corporate climber who holds intimate knowledge of Caruso's research and could potentially carry on in his place. This is no ordinary contract, 47. Caruso's virus is a serious threat to our craft and trade, not to mention our core ideals. So failure is not an option. I'll leave you to prepare. Welcome to Sapienza, 47. Silvio Caruso's family home is right across the square. The bioengineer suffers from acute travel phobia, so the Ether Corporation has installed a state-of-the-art field laboratory somewhere below ground. Expect security levels to rise as you get closer to the virus. Good luck, 47. Como é que é, velhotes? Bem-vindos para mais vídeo aqui no canal. Novo episódio de Hitman, deixem-me só fechar aqui uma cena. Novo episódio de Hitman aqui no canal, ok? Eu estive aqui já a dar uma vista de olhos, por isso eu já sei aqui uma parte, não me levem a mal, ok? Eu estava curioso antes de gravar e até para não perdermos muito tempo. O cenário é brutal, reparem, é mesmo fantástico este cenário aqui de Itália. Eu adoro, adorava ir à Itália e sobretudo adorava aprender a falar italiano, que acho a língua mesmo muito, muito boa. Então estava aqui a ver o instinto para eventualmente ocultar este gajo. Este gajo é um daqueles que me pode vir a ajudar. Neutraliza, neutraliza, é isso. Agora pega aqui, arrasta. Vai, eu sei que tu estás aí no chão todo do outro. Vai lá, vai lá. Não olhes, não olhes. Ainda por cima eu não consigo. Não consigo esconder o corpo do gajo. Bem, é o melhor que eu consegui até agora. É assim que vai ser. Siga, tenho aqui uma entrada também, que é para onde eu vou já entrar, e o resto é que eu já não sei. Também já sei levar aqui uma oportunidade. Eu, como eu disse, eu estive a jogar um bocadinho antes, ok? Não quero estar, já que ninguém fica a pensar que estou a enganar, não. Eu estive mesmo a jogar um bocadinho antes o jogo, esta missão. Não a fiz, não a consegui completar. Sei já como é que posso matar um dos targets, não sei como é que posso matar o segundo. Só por curiosidade, se tenho aqui alguma coisa de interessante, não? Ok, estes gajos aqui não conseguem, não são uma threat para mim. Ok. Ali também não. Aqueles dois ali são os que estão na porta, na mansão. Agora vou entregar as flores. Espero que ninguém me venha a revistar, porque senão estou... How are you, sir? I'm good, how are you, balhote? Are you fine? Conversa lá com o mordomo. Or Mr. Caruso? Ah, excellent. You can leave them on Mrs. Caruso's grave in the garden.
Come along, I'll show you the way. Está ali uma cadeira gira. Só que analisar a ver onde é que poderá estar o segundo target. Está ali um piano. Aqui empregada. Está ali um target. Do lado direito. Onde é que está o segundo? Aquele acho que deve ser o Mr. Caruso, só pode. Pela estrutura parece-me um homem, não parece uma mulher, não é? Onde é que está o segundo target? Não está? Não. Bem, vamos lá. E yeah, aquele é o Caruso. That is Silvio Caruso. Russo? Nah. Sério que eles estão a falar mal do vosso empregado e ali à vossa beira? Andas loucos. Ah, o segundo target está ali em cima. Está ali em cima. Será que eu me consigo disfarçar de Caruso? Não consigo, cara. É que eu tinha que ter uma peruca, não é? Agora dava a gente se calhar depois disfarçar a mera de segurança. Mordomo tem cabelo, também seria muito óbvio se eu me disfarçasse de mordomo, não era? O gajo que é, virou careca, o mordomo, queres ver? So, down the stairs, near the cliff. You can't miss it. I will inform Senhor Caruso. He will be pleased, no doubt. Obrigado, já se informou pelo telemóvel e tudo. Grande maluco. Vou posicionar as flores. Tá. Posso sempre atirar o gajo aqui e depois pelo penhasco abaixo. Como é que é? Está tudo, balhote? Tudo contigo? Será que se eu ficar aqui dou muita cana? Será? Tenho algumas dúvidas, mas é possível. Aqueles três tinham que estar ali, não é? O vírus de certeza que deve estar para aqui, velhote. Quase certezinha absoluta. Reparem bem neste cenário fantástico, que o gajo da florista a apreciar o cenário, não se passa nada. Né? Ponham-se nas putas, balhotes. Target down. Next up, Francesca DeSantis. Lamento. Já fostes. Aquela já foi. Pronto. Aquele já foi. Parar lá abaixo. Bem, uma parte já está. Vamos tentar fazer a segunda parte da missão. Virar-nos daqui. Tenho um cartão magnético, eu. Está aqui este primo que, como é óbvio, vai receber um tratamento VIP.
Sim, encontraram ali o corpo. Jesus. Bem, está na hora de dar o piraste. Afinal, o ocultar não foi assim tão ocultado quanto isso. Está-se bem, Balhote? Está tudo contigo? Está ali uma câmara. Não é assim muito bom para mim. A porta está trancada. Balhotes, eu não sei se vocês perceberam que eu quero tipo arranjar um disfarce novo, não é? Tudo bem. Jesus, está aqui gente em baixo. Oh my god. Oh my god, estava ali gente em baixo. Ok, eu certamente agora que tenho acesso à cozinha, pelo menos. Digo eu, não é? Aqui uma parte da cozinha. My last gig was with a media director based in Mexico City. Guardado. E agora, será que eu tenho aqui? Isto vai me dar direitos de autor, Balhote. Cala-te. Cala-te. Isso mesmo. Menino. Menino para ratos. Aqui há alguma coisa, que é isto? Lata de molho, esparguete vencido. Cara, isto é bom. Esconde. Tá. Uma cena para eu entrar. Aqui uma saída. Eles estão à procura porque eu matei o gajo e levei cana, pelos vistos. Não é? Isto aqui deve ser a porta do bar, que eu não quero. Cartão magnético. Obrigado. Também não. Jesus, molho vencido tem bué, agora veneno está de chuva. Está aqui nada na adega para mim. Está de chuva. Clumsy shit. E a entrada para o laboratório deve ser alguns por aqui, parece-me. Parece-me, Balhotes, mas não há certezas de nada, não é?
machado, estão aqui dois guardas. Are you kidding me, chef? You can forget about coming in here. Watch it, buddy. Sorry. Deixa eu falar. Ok, eu posso extrair ali o gajo. Ok, eu acho que já tenho aqui uma ideia para o vírus depois, mas agora eu quero é ir ter com a menina. Quero ir ter com a donzela que ela está para aqui para cima. Watch your step, Dick. Está-me a chamar Dick, eu vou lhe dar tipo duas naifadas, balhote. Se fosse chamar Dick, reita parta puto. Bem, não há aqui veneno, não há stress. Siga, vamos lá. Consigo fazer isto. O que é isto? Adicionar veneno. Tenho veneno para adicionar, velho. O que é isto? Funcionários da mansão. Isto está a jeito. Ah, good. Must mean the poison's working. Let's just hope the escaped critters haven't had time to multiply. That's a private loss we just wait to happen. I read law books too. Sim, velhote, eu com este disfarce não estou assim muito bem. Isto aqui é só gajos que me podem detectar, meu. O fofo ainda está a andar acima. Isto não consegue ver. Aquele ali já consegue. Tem que chegar ali às escadas para ir ao andar de cima. Era giro se eu conseguisse fazer aqui a cena já, não era? Giro, tanta gente que me pode aqui ver. Jesus, velhotes, isto não está nada fácil. Não está nada fácil, meu. Eu vou ter que pensar aqui numa cena manhosa. Que eu aqui só consegui ir lá para baixo. Lavandaria. Também não conheço o mapa, não é? Que não ajuda. Aqui é lavandaria. Se calhar de empregado já me safo melhor. Aqui é a cena deles. É aqui a lavandaria. Será que o de empregado tem acesso ao segundo andar? Tenho algumas dúvidas. Mas de empregado já não tenho aqui aquela cena de estarem a desconfiar de mim, não é? Ui, peço desculpa. Tirando aqui este gajo. Estes aqui não desconfio. A couple of new guys arrived this morning from the Roma. Hey, clean up aisle 4. Just kidding, buddy. Guard dog would do if you ask me. I need to pat you down if you want to proceed. Não vale a pena, deixa estar. Best kind of customers. Deixa estar, não é preciso.
aqui a explorar isto. O que é isto? Quarto de banho. E aqui. Mais um quarto. Jesus, velhotes, eu estou completamente perdido, esqueçam. Isto é tipo bué da grande. Alguém que me conhece, claro, porque é funcionário também, empregado. Está fácil, balhotos, não está nada fácil e o episódio está a ficar um bocado comprido. Sorry, desculpa lá. O nosso target está lá em cima e eu sei o que é que tenho que fazer. Vou ter que arrumar ali aquele artista. Tenho que arrumar aqui um destes artistas. Aqui é a gaja. Então, mas estava aqui um gajo. Onde é que ele foi parar? Onde é que tu estás, meu? Oh filha, não viste o fofo que estava aqui a mandar vir comigo? Não? Anda lá, anda, anda. Só que agora o outro carro não me deixa passar. Um bocado receoso, para vos ser sincero, sabem? Tenho moedas? Tenho. Anda, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Anda, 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 anda. Já estás. Obrigado. Descartar. Obrigadinha. Pegar. Pegar. Vamos, este aqui já está. What's up, guy? Hey, don't forget the HQ barbecue on Sunday. Nunca vou passar pela revista, balhote. Isto quer ver outra maneira de lá chegar? Tenho que passar pela revista, sou segurança. Tenho que passar pela revista, what the hell? Isto não está bem, meu.
typical. Obrigado. Vocês são os maiores. Já não precisei de passar pela revista. Só que agora tenho aqui meio mundo que me reconhece, não é? Ainda por cima não tenho aqui as chaves. Xiii, velhote, sou reconhecido por todos. Xiii, que isto não vai ser fácil. Isto não vai ser fácil. Deixa-me lá ver se eu tirar para aqui uma moedinha. Oh. Command, thought I heard something. Checking it out. Over. Command, we're clear. Area secure. Okay. What? Command, possible disturbance in my position. I'm checking it out. Yeah, go check it out. Já vais ver o que vai acontecer. Está ali o nosso target, ela está sempre a ser seguida por duas pessoas. Command, we're good. Standing down. Anda, vira-te, vira-te. Mas eu assassinei-o? Que eu saiba não, velho. Aqui onde guardar este gajo. Sério que já tenho o disfarce em uso e sou reconhecido? Oh my god, bem, está ali o disfarce que eu já vi. Descartar, siga. Vamos lá ver do que é que eu me posso disfarçar aqui. Empregado. Oh. O que é que tem aqui que me interessa? Taco de golfe? Não. Abrir. Do I know you? Comprometido. Tá bom, isto está a correr mesmo bem, velhotes. Está a correr mesmo bem. Mas ele diz-me que eu tenho ali qualquer coisa. É isso o disfarce? Era isto? Ai, ai, ai. O disfarce. Ele diz que eu tenho aqui outro disfarce. Só que eu não consigo destrancar porque não tenho as chaves. Oh my god. Está ali um gajo que me reconhece. Também tenho aqui as chaves. Como é que é, velhote? Está tudo? Eu preciso das chaves. Bem, velhotes, vamos ficar por aqui. Já matámos um, é o que interessa. Falta o resto. Já matei um alvo acidental, sem querer. Mas esta missão está muito curtida. Estou a curtir bué. E também é sempre uma surpresa quando são as missões novas. Depois torna-se um bocado repetitivo, mas
Esta missão está mesmo porreira. Maltinha, muito obrigado por terem assistido. Não se esqueçam de deixar o big like aqui para o zero. Já ando aqui a explorar o cenário, sobretudo também isso, para perceber onde é que são os cantinhos todos da casa. Mas tenho que descobrir aquelas keys de aquelas chaves que me está a faltar para poder abrir as portas. Malta, já sabem, se gostarem de Hitman, deixem big like a dar o apoio e conto convosco para dar continuidade a esta série. Maltinha, vocês estão a assistir a Zero Gaming. Eu sou o Zero e fui!